Daí, pessoal! Nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês como que eu fiz esse porta-chaves clássico. Bora pra oficina! Para esse projeto, eu estou usando um pedaço de angelim pedra, em que fiz um desenho à mão livre. Fiz um baixo relevo com a tupia. Eu não cortei a tábua para o comprimento final ainda, para ficar mais fácil de prender ela na bancada e ter o espaço para eu poder trabalhar. Acertei os cantos com um formão. Pintei o baixo relevo de cinza, deixando as marcas de pincel bem fortes. Para fazer um efeito nas imperfeições dos veios da madeira, apliquei a tinta com um pano, em uma camada bem fina, que depois lixei. Vocês podem notar que além da máscara, estou usando um filtro de ar que fizemos em outro vídeo. Você pode ver ele clicando nesse card que apareceu aqui na tela. Fiz a marcação e os furos para os ganchos. Cortei para o tamanho final e arredondei os cantos. Também quebrei as bordas usando a tupia com a fresa rolamentada. Dei uma lixada final para então aplicar algumas camadas de verniz. Você que precisa hospedar ou criar um site com facilidade, segurança e preço justo, pode contar com a Weblink. Ela oferece espaço de disco ilimitado, construtor de website, garantia de 99,9% de uptime e registro de domínio gratuito. Além disso, a Weblink dá 30 dias de garantia de reembolso. Se você já tem site, a Weblink ajuda você a transferir de qualquer outro provedor de graça. Além de já ser compatível com os scripts mais populares do mercado, como o WordPress e o Drupal. Para conhecer os planos e ver a opinião de outros usuários da Weblink, acesse o link da descrição. Como esses ganchinhos são bem pequenos e difíceis de segurar na hora de parafusar, eu primeiro colei eles com cola instantânea e depois furei e coloquei os parafusos. Depois, foi só colocar os ganchos e pendurar na parede. É novo aqui no canal? Se inscreve para não perder nenhum projeto. Também curte o vídeo e compartilha com seus amigos. Aqui no nosso canal a gente também já fez um porta-chaves moderno e eu vou deixar aqui para vocês assistirem. Outro porta-chave muito legal, quem fez foi o meu amigo Alê, do canal Maker Brasil. E eu vou deixar ele aqui para vocês assistirem ele também. Aproveita também para se inscrever no nosso segundo canal, onde eu mostro o nosso dia a dia e o por trás das câmeras. Mas por enquanto é só. Muito obrigado e até a próxima!